meninos e meninas, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Peter Toys. Eu sou o Peter e eu sou um colecionador de brinquedos. E aqui no meu canal você vai encontrar vídeos com tutoriais, brincadeiras, novelinhas com bebê reborn e muita diversão. Galera, eu tenho uma super, hiper, mega, ultra, blaster novidade pra contar pra vocês. Vocês devem estar super curiosos pra saber o que é, não é? Galera, vai ter um novo bebê reborn aqui no meu canal. É sério, e ele vai participar de todas as novelinhas, todas as historinhas. E o mais especial é que esse bebê vai vir do mesmo lugar que veio o Miguel, do coração de todos vocês. Porque ele vai ser um bebê reborn que nós, da família Peter Toys, vamos fazer juntos, galera. Eu aqui colocando a mão na massa e vocês aí em casa mandando várias sugestões de como que vocês acham que esse bebê reborn deve ser. O Miguelzinho, quem já acompanha meu canal sabe que foi um bebê que nós fizemos juntos. Ele é uma boneca modelo nacional, na verdade. O nome dele na loja se chama Baby Lu. E aí eu fiz algumas modificações, algumas alterações para que ele ficasse assim mais parecido com o bebê reborn. Ele tem o cabelo implantado. Ele também tem cílios, tem um tomzinho de pele mais avermelhado, ele é todo articulado, porque nós trocamos o corpinho, e ele também tem o peso de um bebezinho de verdade. Olha só. E aí quem acompanha meu canal sabe que a cada vídeo, vocês escreviam aqui embaixo nos comentários do vídeo, acho que ele tem que ser menino, acho que ele tem que ser menina, coloca o cabelo dele loiro, coloca o cabelo dele castanho. E com as sugestões de vocês, a gente foi criando o Miguelzinho, né? Até o nome dele foram vocês que escolheram. Bom, então, esse novo bebê, nós vamos começar do zero. Eu ainda não sei se vai ser menino ou menina, eu ainda não sei qual vai ser o nome, né? Eu também não sei qual vai ser a cor do cabelo, nem nada. Nós vamos começar ele juntos. Então agora o Miguelzinho vai ficar aqui do lado esperando, né, bebê? E eu vou mostrar pra vocês a boneca que eu vou utilizar como base para nós fazermos o novo bebê reborn. Beleza? Estão ansiosos? Então pera aí. Tcharam! Galera, essa daqui é a super, hiper, mega boneca que eu vou utilizar para nós fazermos o nosso bebê reborn caseiro. O nome dela é Júlia, o nome dessa boneca é Júlia, e ela é da marca Adjomar. Bom, eu comprei essa boneca porque eu achei que o rostinho dela se parece muito com um bebê reborn, na verdade, né? Eu converso com outros amigos que também colecionam bonecas e eles me sugeriram, Peter, a boneca Júlia da marca Adjomar se parece muito com um bebê. Então eu fui procurar e aqui está ela. E aí agora eu vou tirar ela da caixa para que vocês possam ver melhor. Eu não sei se vocês estavam conseguindo ver, né? Essa caixa é tão grande. Pronto. Agora deixa eu tirar aqui o lacre de trás. Eu acho que ela vai ser maior que o Miguel. Vai ser um bebê bem grande. Pronto, já consegui tirar aqui da caixa. Fechou a caixa. Pronto. Olha só o tamanhão, galera. Ela é bem grande, né? Ela tem as pernas bem compridas, os braços bem compridos. E olha o rostinho. Não parece um menino emburrado? Não parece um menino desses que apronta? Ele tem uma cara de menino que apronta. Na minha opinião, ela não tem cara de menina, ela tem cara de menino. Agora eu vou começar tirando essa roupinha aqui, né? E também vou precisar tirar o cabelo, tirar as pernas e os braços para nós começarmos a fazer o nosso bebê reborn caseiro. E enquanto eu vou fazendo isso, vocês aí de casa já vão pensando, o que que vocês acham? Tem que ser menino ou menina? Esse vídeo aqui, vocês vão decidir se será um menino ou se será uma menina. Vão pensando aí, já vão escrevendo aqui nos comentários, enquanto eu vou desmontando a boneca para transformar no bebê reborn, né? Tudo que eu tirar dela, eu vou guardar, porque pode ser utilizado em outros bebês. Então esse chapéuzinho aqui eu vou guardar, que pode ser utilizado depois. O cabelinho que vem é loiro. Olha só, galera, ela tem um pouco só de cabelo, tem algumas aberturas aqui. Eu vou precisar tirar todo esse cabelo, né? Porque eu vou colocar outro cabelo, na verdade. Ela vem com esses sapatinhos aqui. Eu acho que esses eu não vou utilizar, parece mais uma meinha, né? Do que um sapatinho. Mas eu vou deixar aqui do lado. Agora eu estou tirando o vestido. O vestido é bem bonitinho. Pronto, já tirei o vestido, esse daqui. Vou deixar aqui tudo do lado aqui, as coisinhas. Ah, e ela vem com essa tipo de calcinha, parece um cobre-fraldas. Isso daqui é bem interessante, né? Dá pra usar depois que ela já estiver prontinha.
Olha só o tamanho, é bem grande, né? Eu acho que vai ser um bebê bem legal. Bom, ela tem um mecanismo de fala, ó. É de música, na verdade. Vamos dar a meia volta, volte meia, vamos dar... E esse mecanismo aqui eu não vou utilizar para o bebê reborn, mas eu posso deixar guardado para depois colocar em outra boneca, né? Então eu vou deixar ele aqui. E agora, olha só, o tamanhão dos braços. Bom, a primeira coisa que eu vou ter que fazer será desmontar, porque eu não vou utilizar esse corpinho aqui, galera. Esse corpinho aqui não vai ser útil para mim. Então eu vou desmontar agora todo esse corpinho. Pronto, galera, eu já desmontei. Aqui estão as perninhas e também os bracinhos. Olha só a posição da mãozinha, que legal. Agora eu vou precisar remover todo o cabelinho da boneca para depois começar a tirar a maquiagem da boquinha dela, para depois conseguir pintar os novos traços que o bebê reborn vai ter. Assim com o cabelo bem baixinho, eu acho que mais ainda ela se parece com um menino. E aí, o que vocês acham? Bom, galera, esse vídeo então vai ficando por aqui. Eu já desmontei a boneca, vou precisar tirar todo esse cabelo aqui ainda para deixar ela bem carequinha para começar a pintura. No próximo vídeo eu já vou ter a resposta se ela vai ser um menino ou uma menina, porque eu já vou ter lido todos os comentários e aí vocês vão me ajudar a decidir. Então fiquem ligadinhos aqui no meu canal, porque logo logo vai ter o nascimento de um novo bebê reborn que nós vamos fazer, hein, galera? Então, se vocês gostaram desse vídeo e dessa novidade, clique em curtir, se inscreva aqui no meu canal para não perder nenhum novo vídeo e nos vemos em um próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau!